Galera, aqui quem fala é o Arthur. E hoje eu tô aqui no Brawl Stars e eu ganhei um novo Brawler, tá? Hoje eu vou contar o dia que eu vi uma coisa estranha no céu. Pode falar que eu tô mentindo, pode falar que eu sou hater, pode falar o caralho, pode falar qualquer porra no meu vídeo que pode... Mas só fala uma coisa. Eu vi, não sei se mais ninguém viu, mas eu vi. Eu achei muito estranho, gente, eu vi. Então, a história começa quando eu tava com a minha mãe. Eu fui pro aniversário da Thaís, que era minha amiga. Aí no caminho de volta, eu percebi que era lá no no condomínio, que eu não posso falar onde era, porque eu posso ser desmonetizado. E era no condomínio, eu não posso falar o nome do condomínio. Mas era um condomínio onde morava minha prima, minha tia e o meu tio Carlinhos. E eu tava indo, terminou a festa da Thaís, eu tava indo da festa da Thaís andando pra casa da Duda, que era a minha prima. E então a Duda, um dia ela tava lá de boa. Eu cheguei lá, a gente brincou bastante. Eu assisti Netflix, quando eu olhei a Duda tava dormindo. A Duda ela vive no bilhete, sendo que não tem sentido. Na lógica de Newton, que ela mora assim, do cachorro dela. Então, gente, ela acabou matando. Aí a Duda, um dia ela tava... Eu não tô me lembrando porque foi ano passado que aconteceu isso, mas sério, foi muito doido. Eu tava com a Duda, ela tava dormindo, eu tava assistindo minha série que eu mais gosto, que era T100. Eu tava assistindo The 100 e não T100 porque a pronúncia é os 100 e não The 100. Então, eu tava lá na minha casa não, na casa da Duda, até que eu ouvi alguns barulhos de negócio, barulhos de máquina. Não de máquina, mas de negócio. Eu achei que era do ar-condicionado. Mas o ar-condicionado era novo, não fazia barulho. Perguntei pra tia, fui no quarto lá da minha tia. Lembrando que a Duda mora num apartamento, então o quarto é um encostado no outro. Então eu fui pra casa lá da minha tia, pro quarto da minha tia. Até que eu perguntei pra ela porque fazia barulho. Ela disse que nunca ouviu barulho nenhum do ar-condicionado. Eu fiquei, hã? Até que um dia eu tava no negócio e simplesmente eu vi alguma coisa atrás de uma árvore do parque, porque a Duda mora na frente do parque. Então, a Duda mora na frente do parquinho, do playground, sabe? Tinha uma não era uma pessoa, era alto para ser uma criança. E também essa hora da noite, desde quando? Desde quando criança brinca essa hora da noite? Então eu fiquei olhando. Aí até que a pessoa, ela viu que estava sendo observada e começou a ir em direção à janela, sendo que o parquinho era do lado. Então, gente, eu tava lá, eu olhei na janela e eu percebi, mano, que caraca, pelo amor de Deus, era uma pessoa, não era era uma pessoa, só que vestida de preto. Aí eu comecei a ficar assustado. Eu me assustei muito, caraca. Na casa da Duda, na casa da minha prima, depois era umas 1 da madrugada. Era 1 da madrugada e ia resolver acontecer essa merda, mano. Até que eu fui ver que diabos era aquilo. Amanheceu, eu ainda ia passar 5 dias lá, então era o primeiro dia. Já no segundo dia, foi muito mais pior, mano. Gente, foi muito mais pior no segundo dia. No segundo dia, eu tava de boas. Sabe o que aconteceu? Eu tava brincando no parquinho. Nesse parquinho, a Duda disse que eu não ouviu nada. E ela deixou então, né? Até que eu resolvi fazer os negócios assim. Do jeito que eu era corajoso, eu fui na mesma casinha. Na mesma casinha que o monstro tava. Eu não encontrei nada lá. Mas claro que encontrei. Eu encontrei um rato morto no chão. Um rato, imagina um rato morto. Aí ele tinha qualquer pessoa normal falaria: ah, foi um cachorro que mordeu o rato, um gato. Deve ter mordido o rato, aí ele acabou... O rato acabou fazendo tal coisa assim, eles brigaram. Mas não, tinha uma mordida.
grande demais. E não tinha cachorro no apartamento, não tinha. Era impermitido ter cachorro no parque ou soltar cachorro por aí, senão eles tinham guarda. Aí eu fui falar e tinha um guarda lá. Eu perguntei se ele tava fazendo alguma coisa lá estranha. O guarda disse que não, mas ele viu uma pessoa andando no meio dos arbustos da casa que tinha, do apartamento que tinha lá. Arbusto. Tinha uns apartamentos que tinham uns arbustinhos assim, tipo apartamento de rico. Mas então, gente, pareceu uma coisa muito assustadora que é aterrorizando. Já no terceiro dia, gente, eu comecei a ouvir barulho pra fora da janela. Começou a fazer barulho pra fora da janela. E eu não sabia o que fazer porque eu tava com muito medo pra caralho, mano. Eu tinha medo pra baralho. E eu comecei a se cagar de medo porque eu ouvi barulhos no céu. Primeiro, eu vi uma pessoa estranhona, uma bizonha. Não. Mas esse do barulho no céu não foi. Foi, na verdade, mais alguém da pai, né? Me aterrorizei devido ao negócio. Eu comecei a delirar, assim, delirar não. Eu comecei a se chocar e se paralisar de medo por causa dos barulhos que estavam no céu. Eu não consegui acreditar que eu vi um negócio, sei lá. Não tem o filme Sinais, que é um filme muito foda e que fala de alienígenas? Então, tem no início, onde tem um alien em cima do telhado, não foi a parte do alien. Mas o início onde o cara fica doido, então eu tô me sentindo o cara dos Sinais. Sério, gente, eu vi um barulho no céu. Começou o parece uma máquina. Eu olhei pra cima. Tentei olhar pra cima. A única coisa que eu vi é o vizinho da parte de cima. Porque era um apartamento, não era era um prédio. Meio apartamento. Não era perfeitinho assim. Mas era um negócio. Aí esse que era o problema, gente. Tô aqui, vó. Era minha avó, eu gosto muito dela. Tô aqui, vó. Mas então, gente, eu me aterrorizei tanto, mas tanto, mas tanto. Pareceu o filme dos Sinais. Mas, caraca, mano, caraca. Me assustei muito. Por causa que eu não sabia. Eu não sabia o que estava acontecendo. Não tinha nada. Não tinha nenhum helicóptero, nenhum avião, mano. Não tinha nada lá em cima. E opa, já abri o negócio. Mas continuando, não tinha nada. Isso é mais. Eu tô falando de noite, tô no meu quarto. A vovó tá no outro quarto aqui. E ela quer alguma coisa. Mas, gente, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. E compartilhe isso com seu amigo, seu pai, sua mãe, seu cachorro. Se você quer ser uma abelha, se inscreve no canal. Não se esquece de ativar o sininho. E dar like em todos os vídeos. Tchau, galera.